Está passando uma rica chamada de novo, já o disse o KS, não está a terminar, né?
Então nós temos uma categoria que foi de união, fazendo a gente um certo programa, porque também a gente deve conhecer o lado de cada um de nós, de ter uma maneira de conhecer, de ficar um chileco brasileiro que vai ficar, né? E esse... Continuamos a ser só isso, seria, seria, se isso é só de encontrar o convite, cuida da organizadora e maneira, quero estar na forma de uma, fora do projeto, menina, e com o poder, outra presidenta, sabe que é o meu, acompanha, por favor. Reformer, junta, seja. Thank you.
Terima kasih.